Gente, olha só quem tá aqui, Mr. Catra e Tonduan. Parceria deles aí, é o início da parceria. Vou começar com o Tonduan, que ele não pode falar perto da gente. Amizade já faz um grande tempo já, Mr. Catra é o Mr. Catra, e agora junto com o Kleber Bambam. Ter dinheiro é mole, difícil é ter estilo. Um abraço pro Brasil, tamo junto. Conta pra gente, onde surgiu essa ideia de vocês fazerem essa parceria junto? Ele leva a gente pra cantar? O Bambam leva a gente pra agitar a balada, tá ligado? A festa com ele é legal, ele faz, tá ligado? Ele sabe fazer a festa, sabe chamar a rapaziada, sabe convidar a rapaziada, sabe ser um bom anfitrião, tá ligado? E um bom mestre de cerimônia. Então o que aconteceu? A gente montou, chamou uns grupos de pagode, chamou DJ, uns DJs de funk. Escola de samba também. De heavy metal, de hip hop. Chamamos as escolas de samba, chamamos todo mundo, fizemos uma mistura e fizemos uma balada. Então é o seguinte, vocês vão comprar um show do Bambam. Vocês falarem que o Bambam, vocês vão comprar uma balada inteira. Entendeu ou não entendeu? Opa! Agora, Bambam, esse cara aí é polêmico, né? Bom, são dois polêmicos aqui, então. É por isso que eu saí do Big Brother. Mas estamos aí na batalha aí faz anos ainda. Agora, cara, eu ouvi vocês falando de programa de televisão, vai ter isso? É, a gente tá pensando no sonho legal, fazer um programa na balada. A gente já tá junto tempo com esse pensamento aí, tá ligado? E vamos juntar lá a nossa rapaziada, tá ligado? Pra fazer o melhor de balada, mostrar pra rapaziada, tá com o que essa rapaziada não deu pra ser. Se for o melhor de balada, agora peraí, já é TV aberta, vocês já estão negociando isso? Como é que tá essa situação desse programa de TV? Quando sentir uma audiência muito alta aí, eu tô na área. Vocês têm que bagunçar, né?